ensinar um mais o outro. Eu vou editar esse vídeo mais tarde. Eu vou botar as fotos da Sofia também. As fotos da Sofia. Tu tirou? Aquelas que a gente tirou, ó, nós três, sentado no teu colo. Lá em casa. Lá poço? É. Não, eu vou só ligar. Você não vou pode. Pra ligar pro Leonel? É. Meus lábios. É. Bonito, né? Não é? Uhum. Não é só bonito, é gostoso também. Meu Deus. E é só meu. Bonito. Olha, eu vou arrumar as escadas. Tu viu?